Band paralisa Masterchef após testes positivos de Covid-19. Olá, eu sou Camille Dornelles, trago os destaques dessa sexta-feira. A Band decidiu suspender as gravações do reality show Masterchef Brasil depois que dois funcionários testaram positivo para Covid-19. O reality havia retomado as gravações com um formato modificado para aumentar o distanciamento entre as pessoas. Mesmo assim, os funcionários testaram positivo. Com isso, as gravações foram paralisadas por 2 dias e serão retomadas na segunda-feira. A cidade de São Paulo se programa para mais uma etapa da flexibilização da quarentena e na segunda-feira irá reabrir restaurantes e salões de beleza. O prefeito da cidade, Bruno Covas, confirmou a reabertura e também divulgou as regras para ela. Entre elas estão a lotação máxima de 40% da capacidade e também o funcionamento só até às 5 horas da tarde. A esposa do governador de São Paulo, João Dória, Bia Dória, causou polêmica durante uma entrevista que deu para a socialite Val Marchioli. Ela afirmou que é contra dar marmita de comida para moradores de rua. Segundo ela, essa prática estimula para que eles fiquem na rua e não queiram sair dessa situação. As duas também geraram polêmica na entrevista após tirarem as máscaras de proteção no meio da gravação. E o apresentador Zeca Camargo assinou um contrato com a Band. Ele publicou uma nota afirmando que se diz realizado e que deixa a Rede Globo com o sentimento de dever cumprido. Zeca Camargo estava na emissora há 24 anos. A Band ainda não afirmou qual será o programa que Zeca Camargo irá comandar. Esses foram os destaques dessa sexta-feira. Eu espero que você tenha gostado da notícia. Compartilhe esse vídeo com os seus amigos. O Pleno News é notícia de verdade. Thank you.